Olá, meu irmão, minha irmã. Quarta-feira, 18 de maio, quarta-feira da quinta semana do tempo da Páscoa. Sejamos muito bem-vindos à nossa homilia diária e já quero avisar você que amanhã, dia 19, 6 da manhã e 7h30 da noite, Missa do Impossível com o glorioso São José. E você é meu convidado a acompanhar pelo YouTube ou estar presente aqui em Alto Piquiri. Lembrando que quem vem na missa das 6 da manhã, após a missa, a gente faz aquela nossa peregrinação bonita nas nossas capelas, vai estar passando aí na tela para você. Esse passeio que a gente faz, vamos a quatro igrejas, rezar a Nossa Senhora Aparecida, São Judas, Nossa Senhora da Penha e Santo Antônio, né? E pedir a Deus as bênçãos e graças para a nossa vida. Mas, para estar aqui conosco, seja nos dias 19 ou qualquer dia aí da semana, sobretudo os finais de semana, sábado, domingo, por favor, entre em contato com a Secretaria da Paróquia, informe a sua vinda, pergunte os nossos horários, a agenda do padre, enfim, para a gente poder acolher sempre todos muito bem. Ontem eu falei e hoje falo de novo, lá no meu site tem informação nova, você que é membro do nosso site, vai lá conferir como progredir na fé, 5 passos, uma reflexão bem bacana que eu gravei, tá bom? E tá lá em vídeo, mas aí vai estar também em e-book, caderno de ativação, bem legal, vale muito a pena você conferir. E você que não conhece o site do padre, vai lá e conheça, tá bom? Torne-se membro também, eu acho que vale a pena, tá certo? Vamos ao Evangelho de hoje, João 15, do 1 ao 8, e diz assim: Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos, Eu sou a videira verdadeira e meu Pai é o agricultor. Todo ramo que em mim não dá fruto, ele o corta, e todo ramo que dá fruto, ele o limpa, para que dê mais fruto ainda. Vós já estáis limpos por causa da palavra que eu vos falei. Permanecei em mim e eu permanecerei em vós. Como o ramo não pode dar fruto por si mesmo, se não permanecer na videira, assim também vós não podereis dar fruto se não permanecerdes em mim. Eu sou a videira e vós os ramos. Aquele que permanece em mim, eu nele, se produz muito fruto. Porque sem mim nada podeis fazer. Quem não permanecer em mim será lançado fora como um ramo e secará. Tais ramos são recolhidos, lançados no fogo e queimados. Se permanecerdes em mim e minhas palavras permanecerem em vós, pedi o que quiserdes e vos será dado. Nisto meu Pai é glorificado, que deis muito fruto e vos torneis meus discípulos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Eu sou a videira verdadeira, o Pai é o agricultor, nós somos os ramos. Jesus hoje está agrícola, está rural, para explicar o dinamismo da alma humana, da nossa existência, da nossa vida e do nosso relacionamento com Deus. Minha gente, acho que vocês estão notando, deve estar notando, não sei, que às vezes muda a cor aqui, né, do vídeo, olha, o Pai está gravando as homilias, um céu cinza, chuvoso, agora abriu um sol. Então é por isso que às vezes muda um pouco, é na capela aqui da casa paroquial, tá bom? Mas veja, Jesus está dizendo que ele é uma videira e uma videira verdadeira. Nós temos que estar unidos à videira porque somos um ramo. O ramo, se se desliga da videira, ele seca. E Deus Pai é o agricultor. O que, que o agricultor faz com a videira? Todo ramo que está ali inútil, não dá fruto, corta, ué, joga fora. Essa imagem do rompimento, Deus me livre se nos acontecer. E o que, que ele faz com o ramo que está dando fruto? Ele limpa, ele poda para dar mais fruto ainda. É por isso que às vezes você olha para a sua vida e fala assim, mas eu não vivo errado e estou sofrendo? Mas eu faço tudo certo e nem todo resultado é bom? Ué, será que Deus está me punindo? Veja, meus irmãos, existe o sofrimento de quem está no pecado mesmo e existe o sofrimento de quem está ficando santo. Logo, me parece que perigoso mesmo é não estar sofrendo nada. Percebe? Vamos lá. Quem está sem Deus, não está legal, meu irmão. Está sofrendo. Quanto sofrimento por uma vida sem Deus, escolhas tão erradas, uma vida perturbada e perturbadora. Do outro lado, você vê que muitas pessoas boas que estão fazendo as coisas certas vivem lutas também, vivem dramas, vivem podas. É Deus limpando, aperfeiçoando a virtude, santificando. Bom, se é assim, perigoso mesmo é estar sem sofrer. Se é assim, perigoso mesmo é estar sem podas, sem sofrimentos. Comece a prestar atenção. Muitas pessoas que vivem uma vida muito em paz, muito quietinha, muito bege, tendem a ser pessoas às vezes medíocres, sabe? Tacanhas, em si mesmadinha, ele vive a alienaçãozinha dele ali, sabe? Portanto, Deus nos livre do sofrimento dos pecados, né? Mas Deus nos livre também de uma paz nonsense, de uma paz que não santifica, que não amplia o ser humano. Todo ramo que dá fruto
vai ser podado para dar mais fruto ainda, vai ser limpo, né? Então aqui está o papel do sofrimento bem sofrido, né? Ele nos limpa, ele nos santifica. E aí Jesus vai dizer algo maravilhoso, versículo 3, e eu vou passar aqui junto com o versículo 1, né? A videira verdadeira. Vou grifar aqui também o versículo 3, grifei também. Eu vou de verde palmeiras. Vós já estáis limpos por causa da palavra que eu vos falei, ou seja, a palavra limpa. A palavra, o evangelho, a Sagrada Escritura limpa a nossa cabeça, limpa a nossa fantasia, limpa a nossa memória, limpa a nossa ansiedade, limpa o nosso coração. Meus irmãos, quantas pessoas ansiosas, paranoicas, porque aqui dentro tem palavras que não são palavras de Deus. Quanto estresse, quanta gente irritadiça, porque o olho e o ouvido o tempo todo sendo estimulado por figuras, por imagens, por sons, né? As redes sociais. A palavra que nos entra pelos olhos, nos entra pelo ouvido, quando eu escuto a pregação, quando eu a estudo, essa palavra vai verdadeiramente nos limpando. Por isso eu quero convidar você que escuta o Padre todos os dias, sabe, quem sabe junto com ouvir você pudesse ler também a minha homilia, responder uma outra pergunta, quem sabe você pudesse imprimir isso e grifar isso, quem sabe você pudesse ter um caderno para anotar, porque olha, a palavra ela limpa, né? Quem é membro lá do meu site tem lá o diário espiritual, as homilias vão entrando sempre por escrito, você pode ler no celular, na tela da TV, mas você pode imprimir, pode baixar no seu computador e usar na tela, né? Muita gente imprime em caderno, deixa eu até te mostrar aqui, ó. Tem também, né, os nossos cadernos de ativação, são, ó, eu gosto de imprimir, né, encadernar as formações que o padre coloca lá sempre em vídeo, aí tem o caderninho de ativação com as ideias principais. Quanto testemunho eu recebo disso, quanto crescimento as pessoas vão tendo, porque isso verdadeiramente limpa a pessoa por dentro. Ontem subiu, né, uma formação nova sobre como progredir na fé. Foi um estudo que eu fiz, né, a partir da fé daquele centurião, 5 ideias ali. Vale a pena, invista um pouco em você. Vai lá conhecer o site do padre. Porque olha o que Jesus está falando, a palavra nos limpa. Então, eu sei que é muito bom ouvir. A gente está aqui no YouTube, você está tomando seu café, está dirigindo seu carro, ok. Mas talvez você possa um pouco mais de contato com essa palavra. Também pelos olhos, também pela escrita. Se dar mais a palavra, porque de verdade ela nos limpa. E aí Jesus diz, permaneçam em mim e eu permanecerei em vós. Porque sem mim, o que está escrito lá, olha, no versículo 5? Porque sem mim nada podeis fazer. Né? Quem não permanecer em mim será lançado fora como um ramo e secará. Mas aqui tem algo importante para a gente pensar. Quando a gente vai lá, o agricultor, sei lá quem for, olha o passarinho querendo entrar pela minha janela aqui, gente. Quando a gente vai lá, meus irmãos, presta atenção nisso aqui, e poda, e corta, né? Poda não, corta o galho. O galinho cai no chão. Ele já cai seco, pronto para pegar fogo? Não. Dependendo da época do ano, inclusive, se você corta um galho, ele cai, fica verde vários dias. Isso é um perigo na nossa vida. Às vezes eu já não estou mais em Jesus. Não estou mais. Minha cabeça, meu coração não está nele. Eu já não estou mais na graça de Deus, mas eu continuo verde, continuo dando tudo certo, a saúde está boa, o dinheiro está o suficiente, as coisas estão caminhando, mas eu já estou cortado. Quando eu percebo, aí eu já estou seco. Por isso a gente precisa todos os dias fazer o nosso exame de consciência, por isso a gente precisa se confessar com mais frequência, por isso a gente precisa rezar, entrar dentro de nós, porque pode ser que apesar de verdinho, eu já esteja cortadinho, porque nem tudo que é cortado já cai seco. Mas Jesus diz, olha, será lançado fora como um ramo, vai acabar secando. E o ramo seco vai ser queimado no fogo do inferno. Deus o livre, guarda, misericórdia. Ah não, né, gente? Então o que ele vai dizer no versículo 7? Se permanecerdes em mim, minhas palavras em vós, pedi o que quiserdes, vos será dado. Bom, mas dentro do contexto desse evangelho, o que eu devia pedir na certeza de que Deus vai me dar? A graça de permanecer em Jesus. A graça de compreender a palavra que me limpa. E aí Jesus diz, versículo 8, nisto meu Pai é glorificado. No que Deus é glorificado? O que a gente pode fazer nessa terra para Deus ser glorificado? De verdade. Meu Pai é glorificado nisso. Que vocês deem muito fruto. Gálatas 5:22. Vai lá ler. Gálatas 5:22. Os frutos que a gente tem que dar. Mateus 5, as bem-aventuranças, os frutos que a gente tem que dar. Mas vai lá em Gálatas 5:22, aqueles são os frutos que se a gente der, Deus é glorificado. Que vocês possam dar muitos frutos e vos torneis meus discípulos. Nisso o Pai é glorificado. Bom, então eu acho
que é isso que eu deveria pedir ao Pai, que eu possa dar fruto, que eu possa ser verdadeiramente discípulo de Jesus, permanecer com Ele, porque Ele é a videira verdadeira, e acolher a mão de Deus, a mão do agricultor divino, ai, que às vezes vem nos podar para que a gente possa dar mais fruto ainda. Deus abençoe você. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.